Alô, boas, sejam muito bem-vindos a mais um episódio de Pokémon Soul Silver! Vamos continuar exatamente onde estávamos, vamos procurar as nossas Pokébolas e capturar um Wutwut, pelo menos. Também gostava de apanhar um Pidgey, porque eu gosto muito de Pidgeys. Desde a primeira vez que... Oi? Não é isto que eu quero, peço desculpa. Sim, quero comprar. Ah, espera, só tens isto? Porquê? Não tens Pokébolas para o homem de quem? Por que ele não tem Pokébolas? Deixa eu ver se o Velhadas tem Pokébolas. Já me deu os sapatos dele, agora tem que ter Pokébolas, não? Catch a lot of Pokémon. Eu sei. Ah, ok, não tens Pokébolas para me dar. Já me deste os sapatos, o que é que eu posso pedir mais também? Pokébolas, posso pedir Pokébolas. É isso que eu posso pedir mais. Ei! Sim, metamorfose Pokémon. Já agora, quem acha que o Pokémon apoia o evolucionismo de Darwin? Primeiro que tudo, não sabe o que é o evolucionismo de Darwin. E depois, não, isto é mais uma metamorfose que evolução, propriamente. Nós é que chamamos evolução porque sim. Porque somos estúpidos, francamente. Porque isto não é uma evolução, isto é uma metamorfose. Quem é isto? Sim. Vai para lá. Ok. Como é que eles fazem o sistema de saúde literalmente gratuito? E que não fez tipo uma parte da aventura em que eu tenho que fazer os impostos para poder pagar as despesas de saúde? Ok. Quem és tu? Ok. O que é isto? Estranho. Ok, bora. Vamos seguir em frente então. Se não vão dar Pokébolas nesta cidade, vamos para a próxima cidade. Basicamente é isso. Por isso vamos seguir para a próxima cidade. Não vamos, aparentemente. Diz lá. Ok, está bem. Nós temos a... Como é que isto está a acontecer? Como é que ele está a fazer transferência de dados? Não aceitei. Não devia aceitar. É assim que conseguem meter qualquer tipo de vírus dentro do meu Poker Gear. Eu não aceitava isto. Não confio no gajo, muito sinceramente. Ai, meu senhor. Não confio no senhor. Não gosto das confianças que ele dá a toda a gente que passa por ali. Já viram? O que é um senhor para falar com toda a gente que passa na rua à frente dele? Deve ser horrível, extremamente maníaco. Eu não confiava nele. Se fosse pai ou se fosse pessoa, não confiava nele. Eu denunciava à polícia. Provavelmente é pedófilo. Ele deve ser pedófilo. Ou isso, eu estou a pensar demasiado em conta do jogo de Pokémon. E ele é simplesmente uma forma de dar o tutorial. Mas tenho quase certeza que estou errado nessa parte. Quase certeza. Quase. Não tenho totalmente certeza, como é evidente. Mas quase. Ah, finalmente. Posso ter um ataque de fogo nível 8, por favor? Por favor? Sim. Não posso ter, ok. Espetacular, então. Está ali uma possível Pokébola. Eu quero uma possível Pokébola. Estou tão farto de Wutwut. Eu já me estou a questionar se de facto vou apanhar um Wutwut ou não. Eu vou, provavelmente. Porque eles são... porque nós podemos construir uma armada de Pokémon, basicamente. E se não houver uma armada de Pokémon, o que é que há? O nosso querido Chama. Basicamente é isso que há. Eu gosto quando... Isto começou quando eu escolhi o meu primeiro Charmander, como é evidente. Poxa, não, fuckers. Sim. Tu. Sim. Ok. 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 Apricorn Box. Ok. Apricorn.
Ah, era isto que nós precisávamos para apanhar a porra dos berries. Ok, tá bem. Sim. Ok. Estes Pokébolas são praticamente inúteis, vamos ser sinceros. Está ali uma... possível Pokébola. Isto agora não se chama um macho ou uma fêmea. É um macho. Acho que as probabilidades de ser macho ou fêmea nos starters está extremamente desequilibrada. Acho que é uma probabilidade brutal de ser um macho, uma probabilidade mínima de ser uma fêmea. Sabem uma coisa, também outra coisa que me está a passar pela cabeça. Se vocês viram o meu vídeo de há dois dias atrás, de Ghost Recon Phantom, não sei, se me viram o último vídeo, o episódio 7 de Ghost Recon Phantom, não sei se foi postado há dois dias atrás, porque ainda não me percebi muito bem como é que eu quero fazer o upload dos meus vídeos. Mas viram esse vídeo, vocês viram que eu fiz Rage Quit e do jogo, estava-me a crashar completamente. Era de cada vez que eu tentava fazer um jogo, aquela treta que crashava-me. Então eu decidi, caga nisto. Um dia hei de tentar outra vez fazer alguma coisa, talvez. Foi o que eu pensei que no momento em que fiz Rage Quit, basicamente. Ok. E o quê? Ah, e o que eu queria dizer com isso é que tenho um Let's Play que não é feito online. E mesmo que é online, com a internet do meu quarto, tá bom, por isso eu não tenho que gravar na sala. O que é bastante bom, porque no verão... a sala torna-se bastante quente se não tiver as duas janelas abertas e tendo... Ah. Hã? Ok. Ah, oh, Deus do céu, ainda não. Tá bem. Vou ser Pokémon House Straight Ahead. Ok, nice. Olha o Woke! Olha o Woke! Woke. Ah, Woke, Mr. Pokémon, ok. E por isso posso gravar tudo na parte, que é extremamente confortável. E eu gosto. Ok. Sim. Estou farto de algo. Ele curou-me os Pokémons, ok, parece-me bem. O Pokémon! Só tenho um Pokémon, basicamente. Ok. What's this? A rare Pokémon! Não, nem por isso. Foi a primeira coisa que eu encontrei, para dizer a verdade. Claro que trato com humor e um bocadinho a minha chama! Chama! Eu faço caras muito estranhas. Cada vez mais estranhas. O que é extremamente preocupante. Oh, Pokédex. Está cheia? Está com os 151 originais? Não vi ele. Acho que ele referenciou isso. Tenho que ver. Tenho que ver com o meu super mega rato legal da Nintendo. Open. Yeah, não está completa. Interessante. Por isso eu tenho 17? Ah, porque foi o máximo que eu vi. Ok. Faz sentido. Ok. Engraçado. Ah, ok. Então já vi como é que se doa aquilo. Não. Oh, Deus do céu. Tá bem, eu volto para aí. Não, não quero tomar a minha mãe. Ela desligou-me! Filha da mãe. Ok, vamos lá voltar ao Professor Elm. Ao Professor X. Vamos ser com o Professor X. Ok. Ratatá. Não, não caso de ti, Ratatá. Ninguém gosta de ti. Nem a tua própria evolução gosta de ti. Au. Oi, gente. Ok, nível 9, por favor. Um ataque de fogo. Vá lá. Eu tenho chamas nas costas, porquê que com o meu tackle não passa dano de fogo extra? Devia fazer, faz sentido, certo? Do com o tackle e fogo quente, não? Ok. Lá se vai a minha teoria toda, então. Muito obrigado.
Ok, bora lá. Será que eu não vou por aqui? Eu vou por aqui, ótimo. Ei, peraí. Exato. Apanhei-te. É uma grn. Apricorn. É uma grn. Apricorn. Oh, quem é que foi o selvagem que tirou aquilo? Ok, bora. Bora. Vamos salvar o Professor Elm! Oh não, velho, outra vez. Ah não. Quem é este jovem? Ok. Então é assim que somos introduzidos ao nosso rival. Ok. Porquê que eu não lhe pude dar o nome de Buttface ou Cocó? Como se fazia antigamente? Passerby Boy. Psst. Estou tudo ao nível 5. Toma com uma smoke screen em cima de ti. Para ver se me acertas outra vez. Claro que não me acertas, filha da mãe. Ok. Ah, filha da mãe, acertou mesmo. Cabrão, tenho que matar. Bumba, já foste. É que já foi mesmo. Oh, eu não estava a esperar que ele fosse mesmo. É para ver se o gajo aprende. Não. Olhem para mim. Agora vai dizer o nome dele a sério ou não? Não, provavelmente não vai. Hã? Hã? Just... what? Porquê é que nós somos tão passivos? Eu ia dizer passivo-agressivos, mas nem isso somos. Somos só passivos. Porquê nós não fazemos nada para tentar recuperar o que é nosso e que ele acabou de roubar? E sim, eu sei que podia ter ido para um sítio sem relva nenhuma, mas eu quero fazer level up. Se vocês viram os meus vídeos do WoW, percebem que eu gosto de fazer... de fazer lutas às vezes desnecessárias para ganhar um bocadinho de XP. Claramente este Ratatá de nível 2 não tem nada contra o meu chama de nível 9. Eu eventualmente hei de chamar assim daquilo que não me faz tratar do nome chama. Porque é nunca. Estão avisados. E aí, 16 pontos que não mudaram nada. Oh Deus. Oh, isto vai me dar prazer. O Hutut vai me dar prazer, garanto. Bem, o Ratatá também tem um bocadinho de prazer, para ser verdade. Toma, já foste. Não foste. Para aí, 2 ataques. 3 ataques lá. Como era. Não, tinha que dar 4 ou 5 ataques. Agora são só 3 ataques. Não, de facto, é uma grande melhoria. A não ser que eu tenha uma resistência do caneco e não consiga fazer isto. Não acredito que já estou há 35 minutos a jogar e ainda não saí daqui. Não me lembro destes jogos serem tão longos. Ai, Deus do céu. Isso eu tenho que parar de chamar a atenção para os meus fracassos. Ok, agora não me importava mais uma luta, filhos da mãe. Agora que eu queria uma luta, não dou uma luta mais, filhos. Foi uma grandíssima cornucópia. Ok. Oh, então ele é mau. Ele agora é mesmo mau. Ah, interessante, não sabia que agora era mau. Pensava que era simplesmente mau. Não era mau. Era tipo mau porque era o nosso rival. Mas não, aparentemente é mesmo mau porque roubou. Porquê não roubou as duas Pokébolas já agora? É. Vai se chamar Cocó, não vai? É um nome que eu dava em pequeno. Ai, Cocó. Nós aqui na RS Stress só provamos conteúdo da melhor qualidade com a maior seriedade também. Por isso, mantenham-se para ver o nosso rival Cocó. E o nosso Pokémon chama. Com a nossa personagem chamada EU3. Ai, Deus do céu, porquê?
Mas provavelmente são-me divertir. Divertir é bom nos videojogos. Provavelmente só vou gravar mais 2, 3 episódios. Mais 2 episódios disto, já. Bom, mas preciso ir reidratar aqui um bocado. Oh, Elm, ninguém quer saber da tua vida. Yeah, ele vê muito potencial em menos de 10 anos. De facto, são os dois pedófilos. Aliás, os três. Estes dois e o gajo que está na outra cidade e que diz que era um grande treinador de Pokémon. Yeah, era um grande treinador de Pokémon. Só ser o Diglett. Ou do Metapod, que depois fica muito Harden. Very, very Harden. Much, much Harden. Oh, Deus do céu. Já me começas a irritar. Miúda, eu não sei quem é que tu és. A sério? Ah. Oh, Deus do céu, não. Eu... Devia haver uma opção para... Este é o teu primeiro jogo de Pokémon? Ou não? Se fosse... Espera aí, ela apanhou um Pokémon C. Ah, pois, exato. Está bem. Não, não quero... Se fosse assim, eles davam-te os tutoriais todos. Se não, conseguias passar a frente desta treta toda. Não queria saber mais de como apanhar pokémons. Ok, vamos seguir. Ah, do céu, ainda percebo, não tenho que fazer nada. Estou aqui as minhas duas mãos, não estou literalmente a fazer nada. Isto irrita-me bastante, para dizer a verdade, sabem? Isto irrita-me muito. Não poder fazer nada, não ter poder sobre o conteúdo que estou... Ou sobre o que estou a fazer dentro de um jogo. Irrita-me muito. Mesmo muito. É isso. Já agora, não sei se já falei sobre vocês, sobre as minhas aventuras com o WoW. Porque o meu tempo do WoW acabou, não é? Como acontece, de mês a mês, acabou. E... eu queria comprar mais um mês, depende. E fui para o Battle.net e pensei, vou pagar com PayPal, que com o meu cartão é um maestro. O maestro normalmente não é aceito por na compra online, porque é um cartão de débito normalmente localizado, e então normalmente não é utilizado para estas compras, mas faz ligação automática com o PayPal. Eu pensei, ótimo, então vou pagar com PayPal. Então, e não é que o PayPal, os filhos da mãe, os grandíssimos filhos da mãe, não me deixam fazer a compra. Porquê? Por uma razão muito simples e extremamente estúpida. Porque, não sei, eu muito sinceramente não sei, eu gostava de vos dizer porquê, mas eles não explicam. Eles simplesmente dizem, ok, precisamos confirmar que o seu cartão, apesar de tu já teres feito para aí 6 compras com ele, agora sim nós precisamos de confirmar que és tu mesmo que tens o cartão. Por isso mandámos-te uma transferência de... Fizemos uma transferência para nós de 1,50€. Por isso, se quiseres, dá-nos o código da descrição que estava naquilo. Então fui ver o movimento de contas e não estava lá nada do PayPal. E eu pensei, filhos também. Vou comprar, mas é à Vorta, não à Fnac ou à New Game, no Colombo. E eles... E eu cheguei lá. Vendo cartões pré-pagos? Não. Vendo cartões... Isto na Game. Vendo cartões pré-pagos? Isto na Fnac. Não. Vendo cartões pré-pagos? Por acaso vendemos. Isto na Vorta. Então fui comprar. 26€ e tal. 26€ e tipo 99€, acho eu. O que fica 99 cêntimos ligeiramente mais caro. Ou 1€ e 2 cêntimos. Ou 1€ e 1 cêntimo, acho eu, mais caro. O que não me faz assim muita diferença, para dizer a verdade. Mas deixa-me um bocado... eu podia comprar isto mais barato. De facto, o PayPal estivesse a funcionar. Finalmente o ataque de fogo em nível 10. Mas então fui para pagar e não levantei dinheiro porque tinha dinheiro no cartão. Então fui para pagar e não aceitava o cartão porque não faço a mínima. Deu 3 vezes erro. Não foi de código, não é de falta de dinheiro. Eu não percebo. E depois fui à caixa multibanco e verifiquei se estava tudo bem. Estava tudo bem e não percebo. E estou a dar em doido, basicamente é isso. O que é que eu tive a perder neste jogo de Pokémon? Mas o meu computador está a ficar muito quente, porra. Devia de comprar uma ventoinha para o meu computador. Agora há umas coisas muito porreiras, que é... Fold.
em que permite fazer ventilação no vosso computador. Ah, agora temos duas pessoas a vender. Olá, senhora. Haha. Preciso de comprar as Pokéballs. Quer 10 para ver se... Não! Não! Quero 10. Tenho esse dinheiro? Tenho que sim. Sim. E ganho uma de graça, certo? Ok. Yep. E uma Premier Ball. Que é... Acho que é igual às Pokébolas. Mas é gratuita, por isso. Já, yeah, porreiro. Isso é dourado, acho eu. Ok, agora é para ir para cima. Ah, mas espera aí, já passou o tempo do nosso vídeo, por isso vamos continuar para cima no próximo episódio. Espero que tenham gostado. Se gostaram, não se esqueçam de subscrever, partilhar, comentar essas tretas todas e até à próxima.